todos e sejam muito bem-vindos a mais um workshop Mãos à Obra da Leroy Merlin. O meu nome é Marta Marques e, como sempre, estou sempre muito bem acompanhada, desta vez aqui com a nossa Joana. Joana, bem-vinda e obrigada por estares aqui hoje connosco. Obrigada eu, Marta, muito obrigada. É sempre um prazer estar aqui e aproveitar para mostrar lá para casa esta bonita arte que é o macramê. Oh, Joana, já se fala muito do macramê, mas eu acredito que haja pessoas que ainda não sabem o que é exatamente o macramê. E ninguém melhor que tu para nos explicares o que é esta claro arte. Claro que sim. Na essência, o macramê é a arte de dar nós. Porquê que eu digo que é arte? Porque dar nós, como vocês vão comprovar depois, não é assim tão difícil. Aqui o difícil e o desafio é dar os nós certos para criar depois os padrões para fazer peças decorativas e utilitárias. Portanto, no fundo, tu pensas na tua peça. Exatamente. Tu que já sabes fazer os nós, pensas que nós é que podes utilizar para aquela peça e a dar asas à tua criatividade. Exatamente. Pronto, aí já é preciso aquela arte que é o planeamento e a execução. Hoje, o que é que vamos fazer aqui? Hoje vamos fazer umas bandeirolas, é a minha proposta para hoje. Estas bandeirolas são decorativas, podem ser para um quarto de bebê, por exemplo. Para uma festa de anos. Para uma festa de anos, exatamente. Pronto, e para isso vamos usar aqui as nossas cordas de algodão com 4 milímetros de espessura. Ok, tínhamos que utilizar exatamente estes milímetros ou poderíamos utilizar outro fio e outros milímetros de espessura? Não, quando iniciarmos a fazer, quando iniciamos no macramê, rapidamente percebemos que a qualidade do material e a espessura vai diferir muito de projeto para projeto, ou seja, eu até trouxe aqui, por exemplo, tenho aqui duas bandeirolas já feitas com diferentes espessuras. Ora, esta tem 3 milímetros, esta tem 4 milímetros e a que nós vamos fazer tem... Esta tem 5 milímetros, peço desculpa. E esta que nós vamos fazer tem uns 4 milímetros. Para tu veres a diferença... Ou seja, 2 milímetros de diferença lá em casa, fazem exatamente realmente toda a diferença neste projeto, não é? Ou seja, tem a mesma quantidade de fios, de nós, só que aqui... Pronto, esta fica quase o dobro, não é? Exatamente. Pronto. Esta fica mesmo muito pequenina. Neste caso, hoje então, vamos utilizar de 4 milímetros fio de algodão. De 4 milímetros, exatamente. Então, e começamos por onde, Joana? Ora, então vamos começar aqui. Eu já dispus estes 8 fios e vamos cortar mais 2 porque vamos precisar de 10 fios para fazermos a nossa bandeirinha. Neste caso, precisamos garantir, se calhar, é que temos aqui um fio... Um pouco em tensão, exatamente, não é? É muito importante. Trabalhar. Nós, há projetos de macramê que são feitos em troncos naturais ou em paus de madeira. Neste vamos usar a própria corda, está bem? Pronto, é importante que tenha muita tensão ou alguma o máximo possível, porque nós vamos estar depois a trabalhar aqui e a puxar e é importante... que os nós depois tenham todos a mesma consistência e resistência. Pronto. Portanto, aqui no fundo damos um nó de um lado, outro nó do exatamente outro, alguma tensão e colocamos aqui as nossas cordas. Exatamente. Isto pode ser feito também em charriot. Basta também só dar os nozinhos de lado, não é? Nas bases. Pronto. Sim, neste caso tivemos neste que adaptar caso, aqui um exatamente bocadinho. Mas, fim ao cabo, é unir o nó de um lado ao outro e criar alguma tensão no nosso fio. Exatamente. Exatamente. O que é que nós vamos precisar de corda? Que já vamos temos aqui. Vamos precisar de uma fita métrica e aqui da nossa tesoura. Pronto. Neste caso, para este projeto, vou fazer 10 fios de 80 cm. Ok. Isto não há uma métrica, ou seja, não é sempre a mesma métrica. Isto vai depender muito do tipo de nó, do tipo de trabalhado que nós vamos fazer, por exemplo, para este... E também do tamanho que nós queremos e da própria também do peça, tamanho, é? Exatamente. Por exemplo, para este eu vou fazer cerca de 4 vezes o tamanho que eu vou querer que a bandeirola tenha. Ok. Pronto, a bandeirola terá mais ou menos, claro que isto depois é tudo um bocadinho a olho, depois vão perceber em casa que lá está, assim como aqui fica tamanhos diferentes, o tamanho das franjas também será, com os mesmos 80 cm, aqui os tamanhos das franjas também serão diferentes. Muito bem.
Então, vamos começar por medir as nossas cordas. Exatamente, eu já cortei 8, vamos precisar então de mais duas de 80 cm. Ajudas-me aqui. Posso te ajudar também aqui já a cortar. Ora aqui. Mais ou menos, não é? Mais ou menos, exatamente. Assim. Precisas. E aqui podemos usar este que já está cortado para não estarmos sempre a medir os 80 cm, que às vezes pode ser mais complicado. Deixamos já aqui e cortamos assim. Pronto, isto para já podemos arrumar. E temos estes dois fios que vamos pôr para terminar aqui a sequência do nosso trabalho. Vamos começar aqui pelo nó de montagem, está bem, Marta? Este nó é o que vamos fazer para prender aqui na corda. Uhum. Para isso, dobramos o nó. Dobramos o fio a meio, encontramos aqui o meio e colocamos a laçada por detrás do fio base, do fio guia, e o restante cordão vamos colocar assim, por dentro da laçada, está bem? Damos assim alguma tensão para ficar o máximo tensionado possível. Portanto, no fundo, unir as pontas, passar por baixo e depois as pontas por sim, dentro exatamente, da argola. Não tem nada que saber, é encontrar o meio. Laçada, está bem? Por baixo e colocamos aqui, passamos todo o fio aqui por dentro. Como nós estamos a fazer só 80 cm, isto é muito fácil, mas às vezes há trabalhos que nós temos aqui 6, 7 metros. Claro. Pronto, mas é exatamente igual, temos é que ir puxando e puxando, pronto, mas é exatamente igual o processo. É exatamente o mesmo. Pronto. Agora temos as nossas cordas todas colocadas no sítio. Exatamente. Nós hoje vamos fazer só uma bandeirola. Isto depois pode ser replicado pelo tamanho que nós quisermos. Este fio é cortado exatamente com esse pensamento, porque se quisermos só três bandeirolas, nós vamos cortar ali pouco mais de um metro. Nem vale a pena pôr um metro, porque depois damos sempre o espaçamento e então não vale a pena mais. Mas se quisermos fazer uma grande bandeirola, pronto, já temos que ter mais fio deste fio base, não é? Uhum. Pronto. Isto depois, lá está, depende muito do tipo da quantidade de bandeirinhas que nós vamos querer. Muito pronto. Bem. Agora, vamos iniciar já o nó quadrado. Vai ser o nosso primeiro nó. Para isso, o que é preciso? Vamos utilizar dois cordões, está bem? Vamos selecionar estes dois cordões da ponta e vamos trabalhar sobre eles. Aqui. Para isso, vamos trabalhar aqui estes dois nós do meio, estes dois fios do meio, peço desculpa, e vamos fazer o seguinte. Criamos aqui uma laçada com a direita, o cordão da esquerda passa por baixo e por baixo de todos, não é? E vai aqui sair nesta laçada direita. E apertamos. E damos aqui alguma tensão. Sempre a segurar nos cordões do meio. Exatamente. Sempre a segurar com os cordões do meio, porque os cordões do meio vão ser a nossa guia. Muito bem. Agora, para fechar este nó, vamos fazer o inverso. Ou seja, laçada com a esquerda, o da direita passa por cima de todos, depois por detrás e sai aqui na laçada da esquerda. E certo? Temos o nó fechado. E temos o nó fechado. Aqui. Pronto. O que é que nós vamos fazer agora? Vamos fazer o mesmo. Nós temos 10 nós, 10 cordões. Nós vamos fazer 5 nós, porque cada nó tem 2 cordões. Portanto, certo? Temos como 10, tínhamos vamos visto. Utilizar metade. E exatamente. Ou seja, agora este fica de lado. E vamos trabalhar sobre estes 4. Pronto. Sempre a mesma lenga-lenga, porque isto é mais fácil se houver uma lenga-lenga, está bem? Porque para não nos perdermos, não é? Então, laçada da direita, agarramos aqui com o dedo. O da esquerda passa por baixo e por baixo de todos e vai sair aqui na laçada da direita. E aqui no fundo até poderíamos utilizar outras cores. Se eu quisesse fazer uma bandeirola de cada cor, também poderia fazer. Exatamente. Nós podemos usar. O fio base é sempre a mesma cor
E depois eu posso fazer uma bandeirola da cor que eu quiser. Sim, sim, exatamente. Ou colocar, por exemplo, o fio base neutro e todas as bandeirolas em cores diferentes. Exatamente. Ora, aqui está. Aqui já temos dois. Já temos dois. Vamos aqui para o terceiro. Aqui, voltamos. Laçada da direita. Agarramos aqui todos os fios. O da esquerda passa por baixo de todos e vai sair aqui nesta laçada. Eu troco as mãos porque realmente é muito mais fácil do que estarmos depois a trocar as mãos no próprio, pronto, no processo. É mais confuso. Fecha, damos aqui alguma tensão, volta para a esquerda. Laçada da esquerda, agarramos o fio da direita, passa por cima, passa por baixo e sai aqui nesta laçada da esquerda. Ok? Pronto. Terceiro nó está. Quarto. Exatamente a mesma coisa. Passa por cima. Este por baixo de todos. E temos aqui a nossa tensão na corda. Oh, Joana, só poderíamos utilizar corda de algodão ou poderíamos utilizar outro tipo de corda? Não, aqui o importante é que a corda tenha alguma resistência, porque como nós vamos fazer os nós, e às vezes podemos ter tendência a apertar mais de um lado ou do outro, se a corda tiver alguma resistência como esta, normalmente as de algodão têm, ele fica logo todo por igual. Pronto. O trabalho fica muito mais homogéneo do que se tivermos uma corda, por exemplo, de tecido, okay, que tem mais elasticidade. Portanto, aqui o importante é ter pouca elasticidade, no fundo, que é para nós conseguirmos exatamente, fazer alguma os resistência. Nós. Exatamente. Ora, laçada da esquerda, da direita passa por cima, por baixo de todos e sai aqui do lado esquerdo. Pronto. E aqui temos a nossa primeira fileira feita. Muito o que bem. É que nós vamos fazer? Isto nós vamos fazer cerca de 15 nós quadrados. Ou seja, nós vamos começar com 5 e depois, como vamos fazer o triângulo, vamos afunilando. Passa de 5, depois para 4, 3, 2 e 1. Está bem? Agora, para começarmos a fileira de baixo, vamos encontrar o meio dos dois nós de cima, não é? Uhum. Este descartamos e este descartamos, porque é metade, e vamos aqui buscar este. No fundo, estes. Trabalhamos sempre com 4 cordões aqui no meio. Exatamente. Neste caso, queremos retirar um nó de cada lado, acabaste por deixar 2 de fora, acredito que aqui também deixemos. Exatamente. E porque se eu fosse trabalhar com estes dois da ponta, depois não ia haver interligação. Exatamente. Fazíamos quadrado, em exatamente. Vez de ser um triângulo. Exatamente. Ou seja, por isso vou começar a afunilar desta forma. Começo a fazer e aqui vou fazer 4 então, nó Joana, quadrados. Podes só fazer um para nós vermos aonde é que esse nó vai ficar. Vai ficar, exatamente? Sim. Então, laçada da direita, o da esquerda passa por cima, por baixo de todos e sai na laçada. Damos aqui alguma tensão e fazemos ao contrário. Da esquerda, o da direita passa por cima, por baixo de todos e sai na laçada. E tensão. Está bem? Pronto. Podemos fazer aqui mais um para exemplificar. Ora, o da direita, laçada da direita, o da esquerda passa por cima, por baixo de todos e sai na laçada da direita. É sempre melhor esta tal lenga-lenga porque para não haver aqui dificuldades. E importante é sempre fecharmos o nó, portanto fazemos para o lado direito e fazemos para o lado esquerdo para garantir que o nó não se vai desfazer. Exatamente, até porque se fizermos sempre para o mesmo lado já vamos estar a fazer outro nó, que é o nó espiral. Ou seja, o nó espiral é, em vez de, o quadrado fecha, faz para a direita e depois para a esquerda e o espiral é sempre para o mesmo lado, de forma a começar a fazer uma espiral. Eu se calhar passava já Para o próximo, porque nós trouxemos aqui já um mais avançado. Pronto, nós já temos aqui o passo 2,
que muito basicamente é a continuação do processo que a Joana estava a fazer, não é? Exatamente. Portanto, no fundo, para irmos afunilando, é irmos deixando dois cordões para o lado. Exatamente. De cada lado, certo? Sim, exatamente. Porque depois aqui, já agora, peço desculpa, já tirei aqui, mas aqui o terceiro já vão ficar quatro. Quatro, exatamente. Vamos quatro sempre tirando do lado. Dois cordões. Exatamente. E trabalhar com quatro. Sim. Muito o importante bem. É sempre haver os dois do meio e trabalhamos com os dois das pontas. Pronto. Só aqui. Vamos então voltar a ter tensão no cordão que vamos trabalhar. Exatamente. Este aqui agora pode ficar um bocadinho para aqui. Eu vou colocar deste lado. Ora, aqui já temos o nosso triângulo feito. Vou só dar aqui um nó para ficar tensionado. Ok. E neste passo já concluímos o nó quadrado. Exatamente, aqui já não vamos fazer mais. Já não vamos fazer mais nó quadrado. Vamos passar a outro nó. Este próximo nó, ou seja, pronto, aqui temos a nossa bandeirinha já no formato que nós queremos, pronto. Já lhe demos o formato todo com os nós quadrados. E agora vamos só fechar. Ou seja, nós agora vamos precisar para fazer exatamente como temos aqui. Ok, vamos fazer este. Pronto, vamos fazer este nó, que é o nó festonê, que vamos fechar aqui para dar mais destaque ao Sim, triângulo, mais não destaque, é? Exatamente. Ou seja, como é que vamos fazer o nó festonê? Nós vamos precisar de duas deste fio guia e depois vamos ter este fio guia que eles vão se cruzar e temos o nosso trabalho aqui pronto. Ora, aqui, como eu estava, vamos fazer o fio guia e vamos trabalhar sobre todos estes fios que temos aqui até chegar ao central. Ou seja, agora vamos descartar um bocadinho este, vá, posso tirar aqui para o lado para não fazer tanta confusão. E vamos trabalhar então este fio guia. Ok, muito bem. Marta? Pronto. O que é que nós vamos fazer assim? Este também tem que estar bem tensionado sempre e virado para o sítio que nós vamos querer. Este vamos passar por cima e vem aqui por trás. Sim, este também é relativamente fácil. Para fechar este nó, temos é que sempre repetir duas vezes. Ou seja, ele vai para ali. Vai para ali. Porque senão fica solto. Pronto. Vai para ali, damos assim alguma tensão. E cá está. Está o primeiro. Exatamente. Está o primeiro nó festonê feito. Pronto. Agora vamos repetir o processo para o próximo fio. Portanto, eu normalmente agarro assim para ser mais fácil, porque vamos puxar para ali e entra aqui nesta laçada, ok? E é só puxar é e é ir só puxar. Direcionando este fio para o sítio que e nós queremos, exatamente, não é? Assim, com o dedo ajustamos aqui ao outro nó anterior e voltamos a fazer, ok? Mais um nó feito. Mais um nó feito, só fazemos aqui este ajuste. Seguimos para o próximo, vira para aqui, ora, vamos assim, e entra aqui dentro. E não é preciso apertar muito, pois não, Joana? Não é preciso, aqui o ideal é haver sempre o mesmo, estar sempre a mesma tensão. Porque às vezes há a tendência de apertarmos muito e depois o trabalho acaba por ficar muito... Se apertarmos muito uns e não apertarmos os outros, vai ficar esquisito, ou seja, mais vale... Ou temos, a ideia tem que ser sempre a mesma tensão, okay. Muito ou pouca, sempre a mesma, que é para o trabalho ficar mesmo homogéneo. Pronto. Aqui já conseguimos perceber que começa a fechar. Exatamente. Próximo fio, passa por cima, entra aqui na laçada e ajusta. Esta uma, fazemos o mesmo processo, duas. Ora, voltamos
outro fio, não é? Ora para cima, entra na laçada, fazemos uma e fechamos. Entra na laçada e fazemos outra. Fechado. Próximo. Nós sabemos que temos que terminar deste lado quando utilizarmos todos os fios que exatamente estavam do lado esquerdo, quando fizemos aquela divisão. Exatamente, por isso é que eu dividi assim, que é mais fácil lá para casa, porque se estivéssemos a fazer na vertical, os fios estão caídos, pois. Pronto. Mas vamos aproveitar que estamos assim a fazer na mesa e é mais fácil ter esta percepção, está bem? Que é só, fazemos só até meio. Agora vamos fazer mais um. Se estivéssemos a trabalhar na... No charriot? Sim, se estivéssemos a trabalhar no charriot, podíamos fazer quase como fazemos as trancinhas no cabelo. Prendíamos de um lado com um elástico para não nos perdermos. Exatamente, exatamente. E fazíamos o lado que nós queríamos trabalhar. Ora, terminei aqui este lado esquerdo, está bem? Pronto, agora vamos arrumar este para agora. Portanto, de um lado já temos concluído. Do outro lado já temos concluído. Como podem ver, é fácil. Porque depois acaba por ser, ou seja, é sempre o mesmo processo, não é? Ok. Pronto, este aqui é um, mas faço 15 vezes, não é? Este aqui é um, mas também o faço de um lado e do outro. Utilizando os fios todos. Ou seja, pronto, para fazer a bandeirola realmente é um processo e os nós são relativamente simples. Pronto. Aqui vamos então ao nosso fio guia, que será sempre o último, não é? Vamos aqui. E agora o processo é exatamente igual, mas inverso. Ou seja, passa para lá e entra aqui na laçada. Passa para lá e entra na laçada. Uma tensão e tal. Pronto. Fecha. Próximo fio. Passa para lá. Laçada. Para descartarmos um fio, é essencial não nos perdermos nas contas e saber que fizemos as duas voltas para fechar o nó. Exatamente, temos mesmo que fechar as duas. Mas se não fechar, também vamos perceber, porque ela, como não fica presa, vai começar a levantar. Ok. Ora, vamos por aqui e fechamos a laçada e damos alguma tensão. Um, para lá. Dois. Pronto. Já temos três. Vamos ao próximo. Laçada. Um. Próximo. Pai, isto é mesmo simples e fica um trabalho tão giro, com uma decoração tão gira. É verdade. Às vezes é só preciso um pouco de imaginação para conseguirmos criar peças decorativas. E com estes nós dá para fazer uma imensidão de coisas. Se tu achas que é fácil, Marta, vais-me convidar a fazer um nó. Vou-te convidar a fazer um nó para ver como é que eu me saí. Então vamos lá. Pode ser? Deixa-me só terminar este, porque depois também é importante nunca deixar. Se fizer um, faço logo o outro, que é para não. Okay. Que é para ficar logo para fechado. Para não ficar a meio. Sim. Então, vê lá se consegues. Ou então, seja, este é o meu nó guia. Tem que sempre aqui ter alguma tensão, exatamente. Este aqui. Vai por cima e agora sai aqui nesta laçada. Sai aqui. Exatamente. E fazemos alguma tensão. Boa. E faço mais um. Faz exatamente. Espetáculo. Vês? Estou apta já. Se já começar a ficar outro torto, não há essa possibilidade? Este fio guia é exatamente para isso, ou seja, nós temos sempre que segui-lo na direção que nós vamos querer. Okay. Porque se ele estivesse mais para aqui, o trabalho começa a ficar mais para aqui. Por isso é que é importante ele estar sempre no bem, mesmo... Mas o que é bom também do macramé é que se começa a ficar mal, é só desfazer e fazermos novamente, é não isso. É? É isso. É uma grande vantagem. E aqui para já terminar. Estamos mesmo a terminar, vamos ter que fechar os dois pontos. Exatamente. Como é que só vais fazer terminar isso? Este. Aqui,
Pronto, ficou assim, certo? Aqui vamos escolher continuar ou mais um para aqui ou este para aqui. Ok. Queres decidir tu? Tanto faz. Vamos fazer igual então, a este projeto que já tens concluído. Pronto, continuando este que estamos a fazer do da direita, agarramos no fio guia e fazemos exatamente a mesma coisa. Laçada, entra pela laçada, dá aqui algum ajuste, volta para aqui, entra na laçada e está concluído. Triângulo feito. Triângulo feito. Bandeirola quase, quase pronta. Tu já tens aqui este passo quase número 3, não é? Exatamente. Em que tinhas o fio, não é? Tal e qual como temos aqui, mas este fio é muito maior, o nosso fio base. Claro, porque eu fiz uma, aqui 5 bandeirolas. Para concluir este projeto, o que é que era preciso, Joana? Agora, o que é que nós precisamos? Precisamos de uma tesoura, novamente, porque vamos cortar o excesso que ficou. Ou seja, elas, como vocês veem, eles não ficam todos do mesmo tamanho. Uhum. É natural, porque aqui eu trabalhei, os fios têm todos o mesmo tamanho, como vocês viram no início, 80 cm. Mas trabalhámos 3 nós. Este trabalhámos mais do que este. Ok. Então, tesourinha. A nossa tesoura, por favor, Marta. E aqui pode ser o tamanho que nós quisermos. Exatamente, vamos escolher. Claro que este ficou mais curtinho, eu costumo seguir... Alinhar. Sim, é e alinhar logo o mais curto, que é para não ficar... Eu podia cortar por aqui, por exemplo, só que este depois ia ficar um bocadinho mais curto e não fica igual. Então, o que é que nós vamos aproveitar? Estes mais curtos e vamos cortando assim. Neste sentido? Sempre, sim, ou no sentido do próprio festoné ou... A direito. Assim, a direito. Eu gosto sempre de dar o formato mesmo da própria bandeirola. Ora, ok. Este aqui está um bocadinho torto. Ok. E tentar fazer exatamente o mesmo com o outro do lado. Outro lado. Ora, desculpa lá que isto está mais jeito assim. Não tem que ser assim tudo simétrico, não é? Pode não, ficar assim um trabalho não, engraçado, claro que não, diferente. Claro que não. Claro que não. Ou seja, pronto. Damos aqui um trabalho, com licença. Pronto. Eu aqui trouxe também outra forma de fazer, de terminar este trabalho. Ou seja, desfiando aqui as franjinhas. Na que minha também fica muito mais gira. Sim, exatamente. Pronto. Como é que nós desfiamos? Quando trabalhamos o cordão torcido, por exemplo, como temos ali o amarelo, uhum. É muito mais fácil porque o cordão já vem só torcido, ou seja, distorcemos. Bem, quase que entrelaçado. E conseguimos fazer facilmente com a mão, porque isto, como vem, é tudo o macramê é um trabalho manual. E nós conseguimos. Nós, como estamos a trabalhar este entrançado, é um bocadinho mais... É um bocadinho mais difícil de desfiar e então eu tenho sempre aqui a ajuda do teu pente do mágico, meu pente não é? Mágico, exatamente. É um pente que tem os dentes bastante, bastante grossos e tensos, que facilmente conseguimos pentear. O que é que eu sugiro aqui? Isto, como eu estava a falar, como vem entrançado, é um bocadinho mais complicado de desfazer, mas é tudo possível, porque estamos a falar de algodão e o algodão vai-se dando, não é? Então, é aos poucos e com muita paciência ir, então, penteando essas ripinhas todas. Exatamente. E aqui já conseguimos perceber que nas pontas ele já está a desfazer, portanto é irmos penteando tudo até nós quisermos. Exatamente. Eu normalmente ponho assim o dedo para agarrar, que é para não puxar o trabalho todo, não é? Uhum. Porque realmente é preciso fazer um bocadinho mais de força, não é? Pronto. E portanto, se continuássemos por aí afora, tínhamos este trabalho. Este trabalho. Aqui exatamente. Tu optaste por colocar as franjinhas mais curtas, aqui ficariam mais compridas. Ficariam mais compridas, sim. Pronto, mas, isto agora é muito... O trabalho que temos é ali muito a gosto. É isto. Exatamente, é muito a gosto.
Joana, para finalizar, alguma coisa que tu queiras acrescentar, que queiras dizer às pessoas lá em casa que querem começar a fazer macramê? O macramê é, não tem ciência nenhuma, mas é preciso alguma persistência. Temos a vantagem que tu falaste e referiste ainda há bocado, e bem, que é podemos desfazer e fazer as vezes que quisermos. Isso é ótimo. Portanto, a minha sugestão é que divirtam-se, experimentem várias cordas de vários diâmetros, várias qualidades, por exemplo, sisal e tudo, e façam, desfaçam. E não tenham medo, não é? E tenham medo, exatamente. Isto... Nós aqui neste caso fizemos uma bandeirola, mas isto tem pano para mangas. Tem pano para mangas, sem dúvida. Muitos sem projetos. Sem dúvida. Joana, obrigada por teres vindo. Obrigada, obrigada Marta, pelas tuas dicas também. Obrigada. Divirtam-se e bons trabalhos lá em casa. É isso mesmo. Obrigada por ter assistido a este vídeo. Esperemos que tenha gostado e que dê asas à sua criatividade para fazer inúmeros projetos com as técnicas dos nós de macramê que a Joana nos ensinou. Caso se queira inspirar, pode também visitar a página da Joana, a página do Instagram, que se chama Camaleão. É isso, Joana, é certo? É isso mesmo. Portanto, vá à página e continue a acompanhar-nos. Já sabe que todos estes artigos que foram aqui utilizados pode encontrá-los nas nossas lojas de Leroy Merlin ou também no nosso site em www.leroymerlin.pt e ponha mãos à obra. Um beijinho e até à próxima!